Estamos em uma escola do Senai, localizada na Barra Funda, uma escola que é referência em tecnologia e infraestrutura e será apresentada para os congressistas. Acompanhe. Na realidade, é trazer eles numa escola modelo de panificação e alimentação que nós temos no Brasil, a escola Senai aqui da Barra Funda, né? Onde é que nada fica a dever às escolas que existem nos países deles. Então, na realidade, é mostrar para eles aquilo que o Brasil tem de melhor. E essa escola de panificação é uma escola modelo realmente, uma escola de alta performance, da qual a gente faz parte do conselho diretor dela, e mostrar para eles que no Brasil existem também escolas similares, tão boas ou melhores do que aquelas que existem na Europa. Então, essa é a importância de nós termos as entidades a nível internacional, mostrar para eles e podermos fazer o intercâmbio entre nossas escolas e as escolas deles a nível Europa. O Senai trabalha com formação profissional, então o nosso negócio é formar bons profissionais para a indústria. Nós temos como obrigação acompanhar todas as demandas, a maneira como a coisa está, as tendências estão se apresentando, como a tecnologia está evoluindo. Na área de panificação e confeitaria, são duas áreas importantes e estratégicas. Essa unidade nasceu em decorrência de uma pressão, de um incentivo do segmento de panificação. Foi a primeira área a ser implantada dentro da unidade até que ela se transformasse especificamente em alimentos. Hoje nós participamos de competições para mostrar que a gente tem a competência de formar bons profissionais e mostrar também no resultado de conseguir campeões na parte de panificação e de confeitaria. Então essa parceria ela é imprescindível para que nós avancemos e acompanhemos as tendências, os direcionamentos que o segmento de alimentos específicos, especificamente confeitaria e panificação, estão apresentando. Então, para nós, é estratégica e é primordial para que nós avancemos e continuemos a entregar aquilo que a indústria demanda em termos de formação profissional e soluções tecnológicas que nós atuamos também. Impressed with the facility here because there's a lot of nice equipment, and then I am impressed with how well they're maintained. So the students, they're not just teaching them how to make the product, but they are also these are the equipment that will provide them with skills, so they take care of them. In Taiwan, we don't have the school is a little different. You're part of the curriculum system, so it'll be part of the high school. So high school sometimes you can enroll in a technical school. They would teach you this, or there are people that go to college. So there's different schools like that, but you definitely get a diploma with that. And then there's a baking only training school, so it's for professionals that's already working. Maybe they want to train for better skill or some other specialized skill that they don't have. Yes. A gente perguntou sobre a infraestrutura e ela disse que sobre a infraestrutura ela tem escolas similares no Taiwan, que ela ficou muito surpresa com as que tem aqui, só que a forma que eles utilizam essas escolas são diferentes. No caso lá, as escolas elas são como universidades, então não é uma coisa tão do governo, que você tem uma facilidade maior de ter acesso a elas e tudo. As escolas de lá são escolas mais que você, ou você já trabalha na área e você vai se especializar, mas são todas escolas privadas, não tem um acesso tão fácil quanto tem aqui. Me parece que a escola está incrivelmente bem montada. Es una de las mejores herramientas que he visto para capacitar y preparar a la gente y a los jóvenes panaderos.
y es una excelente herramienta para que tengan un buen futuro y tengan algo de donde trabajar. Nuevamente les repito que la industria del pan necesita de mano de obra calificada. Esta es una gran escuela, una gran oportunidad de poder acercarse, aprender algo, y hay muchas panaderías que necesitan de mano de obra calificada. ¿Y algo más en México? Hay algo en pequeña escala. En México la capacitación se da generalmente en nuestros propios obradores, no tanto en una escuela. Actualmente en la asociación, en la Cámara, tenemos una escuela recién renovada con equipos muy parecidos a lo que hay aquí. Y bueno, pues la labor que tenemos que hacer por todo el mundo de ir capacitando panaderos cada vez de mejor calidad.